Olá, aqui é a Andresa, criadora da Oficina de Mandalas, e hoje vou ensinar uma técnica aqui de aquarela muito simples para fazer. A técnica que eu usei no fundo dessa mandala aqui. Então, eu não vou desenhar uma mandala, só vou mostrar o fundo, como é que você pode fazer. E, no caso, essa aqui, primeiro eu desenhei a mandala e depois eu fiz o fundo em cima da mandala, já com nanquim. Tá? Se você quiser saber mais sobre as técnicas que eu ensino de pintura e aquarela e como desenhar, geometria sagrada, enfim, como fazer as suas primeiras mandalas, eu vou deixar o link do meu curso aqui, Oficina de Mandalas que Curam, para você se aventurar nessa experiência. Mas saiba que a Oficina Mandalas que Curam não é só desenhar mandalas. Desenhar mandalas, no que eu ensino, na metodologia que eu me baseio, que é o estudo de Jung, é fazer catarse, é reorganizar a mente, é se conectar, utilizar os códigos de cura para ir além da mente e se conectar com você mesma, ou seja, com a tua verdadeira essência. Mas eu vou explicar aqui as técnicas para quem me acompanha, para quem é meu aluno também na Oficina de Mandalas. Então, vai a técnica aqui da aquarela, tá? Mais uma vez, repetindo aqui, eu fiz esse fundo depois que eu fiz a mandala. Aqui eu só vou fazer o fundo para você conhecer a metodologia. Inclusive, ó, tá aqui no bloco até a tinta verde que eu utilizei. Então, gente, eu utilizo aquarela, tá? E eu vou usar naquele fundo, eu usei essas cores aqui que eu vou mostrar para você, tá? Bem simples, ó. Eu usei essas cores aqui para fazer aquele fundo bem bacana. E eu uso essa esponjinha aqui. E, claro, água, né, gente? Uma água ao lado de vocês. Então, olha só. Eu vou pegar, nesse caso, daquele fundo, eu cheguei e coloquei a tinta aqui mesmo, sem medo de me expressar. Isso é o barato da aquarela. É o que eu mais amo na arte terapia, é isso. E principalmente na aquarela, gente. Falo isso para os meus alunos. Solta, se expressa, não tenha medo. Vá além do teu paradigma. Qual é o paradigma? Muitas vezes, ai, medo, vou errar, não vai dar certo, é só apagar. Ou é só começar de novo. E principalmente na aquarela, você vem com água e você cria novamente. Então, no caso aqui, ó, molhei a esponja bem com a água, tá? E vou em cima da tinta preta, olha só. Ó, vou espalhando, vou botar bastante água, não tenha medo, claro, você tem que estar num papel próprio para aquarela, tá? Não adianta você querer fazer isso num papel sulfite. Ó, você pode bater, você pode espalhar, não se assuste, ah, vai ficar preto assim, não vai ficar. Presta atenção aí comigo, que não vai ficar. Ó, mais água eu vou botar. Não tenha medo de colocar água. Faça. Só isso. Ó. Agora, você vai dizer assim, não, Andresa, não vou conseguir fazer nada aí. Vai pegar um pano velho. Pode ser um guardanapo também. Eu vou usar um pano velho que eu tenho aqui das minhas pinturas, que eu gosto. Ó, paninho velho, comunzão. E vem aqui, ó. E você tira o excesso de água que você colocou. Você vai lá e tira o excesso. Bem isso. Você pode até marcar mais a folha, assim, ó. Ó, aqui dá uma mandala legal, olha só. Já dava uma mandala bem legal. O pano fica assim, ó. Por isso que eu falei, um pano velho. Aí você vai pegar a tinta vermelha e vai colocar. E vai repetir o mesmo processo. Vai colocar aqui, assim, espalhado. Claro que talvez não vá sair igual aquela ali, né, gente? Porque aquarela é isso, a gente nunca sabe o que, que vai sair. Então, olha só, vou pegar a mesma esponjinha. E não faz mal que ela esteja com a tinta preta, tá? Não faz mal. E vou bater, ó. Vem batendo, ó. Ui, não quero bater a câmera. Ó. Vem batendo, gente. Fica muito linda essa técnica. Eu gosto muito. E aí, você trabalha ali com um dourado em cima, como eu fiz naquela geometria sagrada. Fica muito lindo. Aquela geometria sagrada ali,
É um código de cura que eu fiz para uma pessoa que me pediu para fazer um código de cura. Mas aí eu resolvi gravar. Ela me permitiu. Eu resolvi gravar o fundo, né? Mostrar aqui. Mas é uma mandala. Até eu não gravei o passo a passo porque a pessoa me pediu. A Andresa teve uma consulta comigo e me pediu. Faz um código de cura para mim em tal área específica. Eu utilizo, ó, a geometria sagrada para fazer os códigos de cura. Tá? Ok? Ó, molhei demais. Venho aqui. Ó. E nesse caso aqui eu nem vou tirar muito, gente, ó. Mais ali. E aí eu venho com laranja. Mesma coisa, tá? Ó. O laranja eu vou deixar um pouquinho de tinta preta junto, ó. Ó, ó. Como eu disse para vocês, não vai sair igual, porque aquarela é isso aí, né? Nunca sai igual a mesma coisa. Mas não vai ficar exatamente igual. O que eu quero mostrar é a técnica, até porque a proporção de tinta que eu botei naquela talvez não seja a mesma que eu tô botando nessa aqui, tá? Mas essa é a técnica que eu utilizei. Sempre que você utilizar muita água numa mandala, sabe que você pode tirar. Ou sempre que ficar muito forte, você vem e também trabalha com mais água. Olha só, agora eu vou no verde. No verde eu vou deixar a esponja, ó, com resquícios de laranja, tá? E vou, ó, em cima. A esponja tá bem sequinha aqui. Eu vou fazer assim porque aquela, o centro, eu fiz verde. Olha que eu acho máximo a aquarela, deu um espirro pra lá. E é isso que dá depois no desenho, dá a diferença. É o que eu falei pra você, você se expressando. Olha só, bem forte tá esse verde. Eu deixei bem forte assim porque eu gosto de bem forte, tá? Eu gosto de bem forte. Andressa, e por que o preto embaixo, se ele nem aparece? Ele escurece, tá? O vermelho não fica tão claro. Depois, eu vou fazer um código de cura aqui, tá? Uma geometria sagrada para trabalhar a cura de alguma área da mente. E aí, eu mostro para vocês o trabalho finalizado. Mas aqui, ó... Eu só queria mostrar realmente a técnica. Agora, eu vou deixar secar o papel. Isso é muito importante, gente, ó. Ó, viu como não vai ficar igual aquela lá? Mas aí, ah, se eu quero mais laranja, se eu quero mais... Vamos supor que eu queira... Vamos brincar, né? Quero mais vermelho. Quero deixar mais vermelho. Não quero deixar tão claro... Né? Eu quero misturar, eu quero brincar. Aí você vem, bota mais vermelho, ó, e mistura. Isso fica muito legal depois na hora de desenhar, gente. É se expressar, sabe? Deixa vir, não tenha medo. Não gostou? Faz de novo. E assim vai. Olha só. Essa aqui é um detalhe muito importante. Ali não ficou, ó. Vamos botar aqui, ó. Um detalhe muito importante, gente. Aqui. Você tá vendo que tá com muita água. Tá? Tá cheio de água aqui, né? Se eu fizesse assim, ó. Ó, eu vou fazer, né? Só pra brincar mais um pouco, ó. Porque a gente pode brincar. Ó, se mistura tudo, ó. Ó, inclusive tem umas técnicas que eu brinco assim. Mas essa aqui eu não quero fazer. Eu quero deixar assim do jeito que tá pra mostrar pra vocês. Agora, essa água que tá aqui, a gente deixa o papel, ó, botei a esponja ali, ó, tirei um pouquinho, ó, mas eu vou botar, ó, vou carimbar com vermelho, ó. Tirei, vou deixar aqui. Eu vou... Tá. Não vou insistir, porque ele tá querendo ficar claro, então vamos deixar claro, gente.
Agora vou voltando porque eu tava falando. Tá cheio de água, deixa absorver o papel. E aí, depois você vem, depois que secou, tá? Que o papel absorveu toda essa água, você pega um secador e seca. Mas só depois que absorveu a água, porque se você botar o secador aqui, vai espalhar a água por tudo. E aí, você começa o teu trabalho com a tua mandala, com a tua geometria sagrada. Aí você vai. Se você não se sentir muito seguro, treina no papel sulfite, depois venha para esse papel e aí dá o acabamento, tá? Uma dica que eu vou te dar assim, ó. Quando a aquarela é feita assim, eu não gosto de usar nanquim depois que ela tá feita assim. Por quê? Porque entope os nanquim, estraga as canetas. Então, eu uso outras canetas. Para fazer com nanquim, faça antes, né? Mandá-la antes e aí aplica a técnica. É por você também. Aí fica a tua escolha. Aí você tem que se aventurar e se experienciar. É experienciar, né? Experienciar para ver o que dá. Lembrando sempre, utilize códigos antes de começar as mandalas, pratique lá as técnicas que eu ensino antes de começar a mandala, para não ser só um simples desenho, você aproveitar para fazer as catarses, as limpezas da mente, se conectar com você. Existe uma metodologia por trás, senão, né, não teria sentido só desenhar mandalas, só como um passatempo, eliminando a ansiedade, ajuda, é muito bom, mas você pode tirar muito mais proveito da arte terapia, pode ter certeza disso. Como eu te disse, se você quer saber mais, você vai aí embaixo desse vídeo, clica no link, oficina de mandalas, faz sua inscrição, entra no grupo do Telegram, lá do grupo dos alunos, e vem compartilhar suas mandalas e a sua experiência conosco lá no grupo. Então, gente, tá aqui, né? A técnica finalizada, voltei. Você pensou que o vídeo tinha acabado? Não, tô aqui. Tá aqui a técnica finalizada. Vamos comparar como é que ficou com a outra? Olha só, eu esperei secar e passei o secador, tá? Conforme eu tinha falado anteriormente. Vamos olhar aqui essa mandala, ver se ficou. Olha só, não ficou igual, gente. Essa ficou mais clara e essa ficou mais escura. Mas olha que linda. Eu amei o resultado, é isso que eu acho o máximo da aquarela. Porque você nunca tem o mesmo resultado, porque nada é igual no universo, nada é igual, né? Então, essa é a magia da própria geometria sagrada, nada é igual. Então, isso tira um peso das costas, da vida, né? Aquela pessoa que tem aquela mania de perfeição, quer controlar tudo, a aquarela é ótima para trabalhar isso. Bom, enfim, tá aqui finalizado, vou trabalhar um código de cura em cima desse fundo, com certeza vou utilizar um dourado aqui, porque pede muito um dourado, tô enxergando muito um dourado aqui, provavelmente seja um código de cura de prosperidade, porque pede muito um dourado aqui, e eu espero que você tenha gostado, faça a técnica, né, se aventure aí, olha que linda essa aqui, também adoro essa, mas adorei essa aqui também, gente. Então, finalizando agora então o vídeo, né? Fica aí para você essa técnica. Se aventure a desenhar. Como falei, se você quiser saber mais sobre geometria sagrada, técnicas de pintura e principalmente, né, o que eu venho pregando aqui no canal. Se você quer utilizar as mandalas como algo divino para limpar, fazer catarse, orientar a tua mente e curar a tua vida, conheça a oficina de mandalas que cura, que você vai, curam, você vai ter uma revolução na sua vida, você vai ver o quanto essa metodologia das mandalas mudam a tua perspectiva, mudam a tua vida. Então, um grande beijo e agora sim, indo embora e até o próximo vídeo.